A gente tem acompanhado toda essa situação preocupante desse número alarmante, ocorrências de foco de incêndio, queimadas, o corpo de bombeiros tentando driblar toda essa situação. O tenente Rangel falava para a gente aí do telefone de contato, só que na manhã de hoje o próprio Corpo de Bombeiros de Picos informou que o telefone institucional, o 193, utilizado pela população para chamar as equipes do Corpo de Bombeiros de Picos diante de uma ocorrência, nesse momento ele encontra-se indisponível. O telefone institucional do Corpo de Bombeiros de Picos, o 193, está com problema. Para você que está acompanhando o Jornal de Picos, se você precisar de um chamado de emergência, seja de incêndio, queimada ou qualquer circunstância, você pode estar acionando uma equipe do Corpo de Bombeiros de Picos através do número que está no seu vídeo. DDD 86994297268. Anote aí, salve em seu telefone. Telefone 193 com problema, você só vai conseguir chamar uma equipe do Corpo de Bombeiros através do número que está aqui, ó, no seu vídeo. DDD 86994297268.